Galera, legal. Boa. Daí. Arrumando as coisinhas de novo pra hoje. Tava começando a separar as roupas. Vamos ver o que sai, né, mano? Aê, PH na sessão. E aí, mei. Veja, meu cupido. Fala, gurizada. Tamo saindo aqui agora. Vamos ligar o flash, né? Senão ficar ruim. Veja, agora sim, bem certinho, ó. Vamos sair agora aqui da Six Kank. Tamo indo fazer a foto de lançamento do... Foi muito bom, velho. Lançamento da foto de lençóis, vamos fazer essa fotinho hoje. Gabriel já tá arrumadão aqui, ó. Pode falar, ele tá bonito, Charão também. Como é que tá? Bonitão, sempre hidratado. Sempre hidratado. Hidratado. Passa. Pega, tá brabo. Liga a nave aí, meu. Ixi, bem certinho. Porra. Cara, eu tô meio chato de ver. Fala aí, PH. O que a gente veio fazer aí? Veio fazer as fotos de lençóis que lança dia 7. Gabriel Henriques, mamando Charão. Que truque é, palhaço? Apanhar já, cuzão. Otário. Vai usar. Uma serva não comercial. Vai mais! Vai mais, vai mais! Isso, vou esquentar aí pra tirar foto, vai que eu não tinha. Vai mais pra direita. Aê. Vai mais pra cá. Isso. Ô Gabriel, bota a cabeça um pouco pro lado. Isso. Algo assim. Você tá de caminhada? Cool.